começando agora mais um programa Vida Vivida. O nosso convidado é um autor e contador de histórias, uma das pessoas mais queridas pelas crianças, um desenhista consagrado no Brasil e premiado internacionalmente. Basta dizer a turma do Lambi Lambi que com certeza todas as crianças da década de 80 vão saber que eu estou falando em Daniel Azulay. Tudo bom, Daniel? Tudo bom. Hoje você vai ser entrevistado pelos alunos do curso de Comunicação Social e Formação de Atores do Centro Universitário da Cidade. Mas antes a gente vai saber um pouquinho mais da sua vida. Que ótimo. Até hoje, aos 53 anos de idade, Daniel Azulay direciona arte e imaginação para estimular o público infantil. Esta é a turma do Lambi Lambi, um programa interativo que cresceu em linguagem de quadrinhos. Seus personagens educativos tornaram-se sucesso na TV. Você se lembra do defensor da natureza, o professor Pirajá? Ou da simpática galinha Chicória? Mas não podemos esquecer também da vaidosa cantora da turma, a Vaquinha Gilda. Daniel Azulay é um desenhista brasileiro consagrado com programas e prêmios em vários países. Foi convidado pelo governo americano para representar o Brasil no Ano Internacional da Criança, além de ter sido o primeiro brasileiro a entrar para a Sociedade Nacional dos Cartunistas, que tem, entre seus membros ilustres, Walt Disney. Mas o desenhista é também músico e gravou 5 discos infantis. Em 1996, Daniel Azulay retornou à TV com o programa Oficina de Desenho Daniel Azulay, que está no ar até hoje. Alô, pessoal! Em 1976, eu comecei a apresentar um programa de televisão para crianças chamado Daniel Azulay e a Turma do Lambi Lambi. Esse programa foi apresentado durante 10 anos em rede nacional pela Rede Educativa e pela Rede Bandeirantes. Hoje, coincidindo com uma rede em expansão de oficinas de desenho no Rio de Janeiro, em São Paulo, Belo Horizonte, Curitiba e com convênio com centenas de escolas, eu estou apresentando um programa de televisão para crianças chamado Oficina de Desenho Daniel Azulay. O programa é um programa criativo que procura desenvolver a imaginação infantil. O lema do programa é Oficina de Desenho Daniel Azulay, um programa de TV que brinca com você. Verdadeiro Multimídia lança uma coleção de CD-ROM dirigido ao seu público preferido, as crianças. Agora que você já sabe um pouquinho mais sobre a vida e os trabalhos do Daniel Azulay, vamos começar com as perguntas. Carla? Daniel, desde quando surgiu a ideia e como surgiu de criar um programa infantil? Bem, é interessante que eu já imaginava os personagens da Turma do Lambi Lambi dando vida aos personagens quando eles apareceram pela primeira vez, como se diz, ao vivo, né, com as cabeças, os personagens. Foi na inauguração, pouca gente sabe disso, do Parque Garota de Ipanema. O Marcos Tamoio era governador do Rio de Janeiro, acho que era estado da Guanabara ainda na época, inaugurou o Parque Garota de Ipanema e a Turma do Lambi Lambi apareceu pela primeira vez. O Pita, agora é até engraçado, né, porque é Pita com um T só, né, mas ele é o mágico da turma, Gilda, professor Pirajá, Chicória e Damiana, enfim, os personagens. Para mim foi muito bacana ver a criação dos desenhos tomar corpo, né, e eles poderem dançar na inauguração dessa área de lazer, né, ali no Arpoador. Mas o fato é que ainda, apesar dos quadrinhos que o Jornal do Brasil publicou durante 10 anos no suplemento infantil e já nos outros estados, continuava muita gente sem compreender o universo e a identidade brasileira da Turma do Lambi Lambi. Então a televisão seria o processo mais interessante de comunicação para massificar toda a filosofia dos personagens. E o interessante é que eu acabei me tornando um personagem também, contracenando junto com as minhas próprias criações. E então eu tentava na Bandeirantes, que era a TV Guanabara, e nada acontecia, as portas sempre fechadas. Isso eu encontrei muito a minha vida toda e até hoje, né? As coisas continuam e são difíceis.
E até que a TVE, por influência do professor Gilson Amado, foi a pessoa que mais incentivou que os meus personagens entrassem para a TV educativa. E foi uma espécie de Vila Sésamo da época, precursor do espírito de programa infantil que estimulasse o aprendizado e a criatividade. Foi assim que começou. Daniel, na primeira fase do seu programa, quando estreou em 75, né? A garotada toda tinha você como ídolo, aí ficou fora do ar e agora você está com o programa de novo. Isso. Hoje em dia, você é recebido da mesma maneira pelas crianças? Elas também têm esse mesmo fascínio por você? Ah, tem. É ótimo isso, né? Há pouco antes do programa começar, eu contei uma coisa que, como eu fiquei muito tempo na televisão, e depois fiquei muito tempo fora, 10 anos na TV e 10 anos fora da TV, uma geração de crianças, acho que de 10 anos de idade, já não me conheciam, né? No início da década de 90. E como eu comecei a produzir CD-ROMs e produtos de multimídia, né? Buscando a interatividade do computador e pesquisando uma nova linguagem, que era uma surpresa para mim usar os recursos do computador, um dia um garoto na rua me disse, tio, eu te conheço, eu te vi no meu computador. Aí eu nunca tinha escutado aquilo, eu achei original, porque as crianças diziam que tinham me visto na televisão e um menino está dizendo, eu te vi no meu computador lá em casa, eu sempre brinco com você na minha casa. E então hoje, passados 6, 7 anos aí, quer dizer, da fase dos anos 90, o programa voltou à televisão e eu agora tenho crianças brincando comigo na TV, agora em rede nacional, desde janeiro desse ano. O programa já está há 3 anos e meio na Bandeirantes. E eu continuo produzindo CD-ROMs e produtos multimídia para a escola e para as crianças. Daniel, como você vê os programas hoje em dia, os programas infantis? As pessoas adoram me perguntar isso para ver se eu meto pau, sabe? Se eu critico, sabe? Mas repórter, então, é uma dificuldade, porque... E eu gozado é que eu não vejo perguntar isso para a Xuxa, para a Angélica, o que ela acha de outro tipo de programa, né? Porque dá a impressão de que a maioria dos programas são apresentados por louras de botas, e a verdade é uma verdade, é uma parte, continua, enquanto pelo menos a Xuxa, Angélica e Eliana estiverem apresentando programas, e já houve época de terem mais louras apresentando, né? Eu acho que a Xuxa começou esse estilo de programa e foi e é uma linguagem assim, que a Xuxa lançou com tanta força que tem várias cópias de Xuxa, várias apresentadoras nesse estilo de programa, que abre para o disco, para os conjuntos que as gravadoras lançam, né? E todo um merchandising que criou um formato de televisão, assim como uma novela é um formato, o talk show é outro formato. O que eu acho também curioso é que às vezes a pessoa se projeta, uma modelo, ou por exemplo, a Milênia, a namorada do Ronaldinho, eu fiquei feliz quando ela engravidou, eu fiquei, disse, olha, eu estou feliz duas vezes. Primeiro porque você vai aumentar a audiência do meu programa, porque vem um neném aí que com certeza vai brincar comigo. Mas a que eu fiquei mais feliz é que você disse que não vai mais apresentar um programa infantil, porque ia ser mais uma lourinha apresentando programas na TV. E eu estou brincando, isso é uma brincadeira. E o fato é que o público é que sempre vai determinar a permanência e a longevidade, quer dizer, quanto tempo, sabe, as apresentadoras louras vão apresentar programas infantis. E eu, felizmente, desde que eu comecei, que eu tenho criado um programa, vamos dizer, identificado com a minha personalidade artística e com o meu objetivo, que é de estimular a criança a se identificar com o Brasil, com o folclore, com a cultura e, principalmente, a criatividade. Daniel, na época da turma do Lambi Lambi, você tinha um jeito todo enérgico, agitado no estúdio. E eu notei que hoje em dia você mantém esse estilo. Como você faz para manter isso? Que bom, eu fiquei até apavorado que ela achasse que agora eu dei uma caída assim. E aí não, manteve. Eu não sabia o final da pergunta. Mas, Daniel, você vai responder daqui a pouquinho, porque a gente agora vai dar uma paradinha para o intervalo, tá bom? Daqui a pouquinho você responde a pergunta da Marina. Tá, o Vida Vivida volta daqui a pouquinho com um dos maiores desenhistas do Brasil, Daniel Azulay. O Vida Vivida está de volta com o desenhista Daniel Azulay. A Marina tinha feito uma pergunta, você repete, Marina? Repito. Daniel, na época da turma do Lambi Lambi, você tinha um jeito todo enérgico de ser no estúdio. E hoje em dia você mantém esse estilo. Como você faz para manter isso? Olha, é muito interessante essa questão de energia em linguagem de programas infantis,
Porque quando eu vejo os tapes, as fitas dos programas que eu fazia, eu fico impressionado como dava para jogar a conversa fora, de ficar falando, as coisas eram quase arrastadas, assim, comparado com o ritmo de televisão de hoje. Hoje, com a linguagem do videoclipe, da MTV e dos efeitos especiais, desse corte que você vê as coisas em grande angular, tudo é muito dinâmico, naquele ritmo de computação gráfica, e ainda a pressão do Ibope, porque se você fica muito tempo com uma pessoa discorrendo, assim, fazendo um relato enorme de uma coisa que você às vezes não tem imagem para ilustrar o que está sendo falado, ou a pessoa troca de canal, e hoje ela tem um instrumento poderoso na mão, a espectadora, a criança, um controle remoto com 300 canais ali para, na hora, procurar alguma coisa que motive, que estimule mais, né? E, então, isso faz com que hoje eu tenha que ficar atento ao ritmo de você não deixar o entrevistado cansar o espectador. Às vezes as pessoas querem se promover ou falar demais, ou agradecer, por exemplo, meio planeta que ajudou no que você está perguntando, sem nenhuma intenção. Às vezes a própria até de quem está sendo entrevistado, que nunca apareceu nas câmeras, e você tem que cuidar. E esse cuidado é um comentário até que eu fiz aqui antes da gente começar a gravação do programa. Quando você está também envolvido com a produção, como eu estou, que eu produzo o programa, eu fico responsável por tudo. Eu tenho que sorrir, eu tenho que me envolver com a comunicação do programa e tenho que estar alerta, né, para o programa não ficar monótono. Né? A ideia é essa. E essa energia, então, ela é automática. É a vitalidade, não só do programa, mas do meu dia a dia. Eu já acordo num pique, assim, eu já vou disparado para fazer tudo que eu tenho, assim, com entusiasmo. Não há nada melhor do que você vibrar com o que você faz, apesar de todas e de tantas dificuldades que existem. Daniel, eu queria que você explicasse como a turma do Lambi Lambi permaneceu 10 anos consecutivos no ar e em 2 canais de TV, né? Olha, eu também não sei não, sabe? Tanta coisa remando contra, tanta dificuldade que o Haroldo de Andrade disse uma vez numa entrevista lá na Rádio Globo que, Daniel, não é fácil você se manter à frente de uma ideia, de um sonho e você... sabe? Quer dizer, parece que a gente fala muito em dificuldade, mas é que realmente a gente pode falar do país que não tem preocupação cultural, dos meios de comunicação que na grade de programação eles não estimulam. Eu não digo a mim, que eu já estou com vários anos e anos de experiência profissional, de trabalho realizado, mas para estimular novos. Qual é a renovação que existe? Sabe? E não é só em programas infantis, na música, na cultura em geral. O Brasil se preocupa muito pouco com a renovação e com uma espécie de incubadora que possa gerar e facilitar, abrir caminho para que as pessoas possam mostrar o seu trabalho. Né? E você não faz, você não fica pronto uma hora para outra, você precisa exercitar uma atividade para ficar bom, para ser um bom profissional. Não basta estudar só e querer. E a persistência, eu acho que é uma continuidade, a obsessão, ela é determinante, né? Eu acredito numa coisa chamada atitude. 10% de tudo que acontece na vida de vocês, na minha, 90% é a maneira que você consegue realizar e transformar, é a maneira como você reage em função desses 10% que acontece. Se você reagir passivamente, ou de forma indiferente, ou não vou desistindo, você não consegue mudar. Mas se você conseguir, se você persistir, você abordar e enfrentar de várias maneiras, você chega lá, sabe? Isso é uma coisa que, por mais impossível, você acredita naquela ideia de que o esforço para realizar um sonho já é meio caminho andado para você chegar até esse sonho. Daniel, já que a gente está falando em mudança, você é bacharel em direito, né? O que houve? Não deu certo? Preferiu trocar de profissão? Como é que foi? Olha, foi difícil. Meu pai foi um advogado, jurisconsulto, autor de livros jurídicos, e ele queria, o sonho dele era de ter um irmão, um filho formado e exercendo a advocacia. Meu irmão também é formado, fez o Itamaraty, foi diplomata, o João Mico, o João Miazulay, mas é cineasta. Também não conseguiu, se formou, faz cinema. E eu, desde já na Cândido Mendes, na faculdade, eu estava sempre desenhando no colégio. Eu nunca deixei de desenhar. E era difícil para mim conciliar coisas tão diferentes, né? Que é a noção da lei, de você compreender, enfim, a estrutura jurídica do país. E você sabe que me ajudou muito. Eu acho que quando você entra num curso, você deve concluir um curso. Você deve ter um curso superior,
porque na vida profissional eu tenho uma empresa com 25 anos, eu jamais poderia estar à frente de uma empresa junto com a Beth, que é minha sócia também na empresa, se eu não tivesse uma experiência de curso superior de direito. É muito difícil você lidar com a parte autoral, que é seríssima para qualquer artista. Você não precisa ser formado em direito, mas você tem que ter um conhecimento que hoje tudo é direito autoral, tudo é proteção da tua criação artística, do teu direito intelectual. E eu tenho certeza de que, acho que no mundo, principalmente no Brasil hoje, você tem que ter, até para a cidadania, uma consciência dos seus direitos. E essa é uma questão importante, já que o nosso país tem tanto problema, né, dessa ordem do direito do cidadão, né, das minorias, dos direitos, enfim, de todos que devem ter uma oportunidade na sociedade. Você citou um fato do garotinho que falou, tive no meu computador. Você acha que hoje em dia a veiculação dos programas só na televisão, só essa veiculação não basta? Você acha que é preciso que sejam criadas homepages, divulgação, inserir mundo? O que, que você acha hoje em dia? Mas inserir como assim? O meu programa? Isso, essa conhecido? Divulgação. Como se não bastasse só estar na televisão, porque hoje em dia as crianças estão muito nessa era multimídia. Daniel, essa resposta também vai ficar para o próximo bloco, tá? O próximo e último bloco. Daqui a pouquinho, Vida Vivida volta com Daniel Azulay. Vida Vivida está de volta com Daniel Azulay. A Carla tinha feito uma pergunta. Daniel, qual a associação artística que você faz com a televisão, computador? Tradicionalmente, eu até fui pioneiro, de uma certa forma, em estimular as crianças a fazerem brinquedos com a sucata doméstica. Eu me lembro que eram rolhas de garrafa, eram rolhas de garrafa de vinho. Imagina uma coisa, a criança tem que comprar uma garrafa de vinho para tirar a rolha, para fazer um brinquedo de cortiça. E aí, com as caixas de ovos que foram lançadas nos anos 70, isso foi uma revolução tecnológica que ajudou a fazer reciclagem com esse material. E de lá para cá, eu fiz CD-ROMs. O primeiro deles, Oficina de Criação, que foi comemorativo dos 20 anos da Turma do Lambilamb, e que estimula a criança a usar papel, lápis e tesoura, a ter uma atividade motora, usando o computador. Ela tira na impressora os gráficos, recorta, cola, colore. Então, eu já estimulo o uso do mouse, mas sem bitolar a criança a só criar e só pintar no monitor do computador. Ela também trabalha com as mãos. E eu vejo a internet, o grande espaço virtual para fazer com que agora, quando vier a banda larga, broadband, a gente vai ter a possibilidade de mostrar o making of do meu programa e a criança visualizar programas passados, sabe, que na televisão ela não tem esse flashback, que ela pode fazer um download pela internet e ver a gravação do dia anterior. Então, esse é um paralelo num portal das crianças que eu certamente já está em projeto, em andamento, para reformular minha homepage, que começou há 4 anos atrás. E está sendo toda reformulada, né? Daniel, em que você se inspira para criar a situação entre as histórias dos personagens? Olha, eu inspiro na minha própria personalidade e também nos fatos do dia a dia, né? Eu tenho um lado de circo, que eu sonhava em ser uma pessoa que pudesse viajar num circo pelo Brasil todo. Eu sempre tinha esse sonho. Claro que eu sabia que era uma coisa assim, meio de utopia, né? Mas eu achava linda a ideia. E eu sempre desenhando na minha vida as coisas que eu sempre busquei, eu sempre idealizei antes, me coloquei no meu sonho, naquele pensamento. E então o Tristinho é um personagem, é um malabarista da Turma do Lambilamb, que tem uma série de histórias no mundo do circo, né? O professor Pirajá, que mora na floresta, um defensor do meio ambiente. E eu acabei viajando o Brasil todo durante 10 anos em que o programa esteve em rede nacional pela Bandeirantes, na primeira fase, e a TVE. Eu estive no Acre, em Serra do Navio, fronteira de Macapá, perto das Guianas. Viajei o Brasil todo, ponta a ponta. Vi discos voadores com 18 pessoas num ônibus, uma esquadrilha de discos voadores. Eu conheço, não existe lugar no Brasil que eu não tenha visitado. Então, essa foi uma espécie de uma caravana que o meu trabalho me permitiu, conhecendo a riqueza fantástica da comida, folclore, a personalidade do nosso povo, que é fantástica. Hoje em dia, com a grande força que a televisão tem, você acha que os programas educativos como o seu, de ensinar reciclagem com materiais domésticos, são meio que deixados de lado hoje em dia?
Essa pergunta me fazem muito, sabe? Me cobra um pouco se eu acho que o meu programa, que deveria ter mais programas assim, há uma distorção na realidade do mercado, e a palavra certa é mercado, pelo seguinte: o que governa a programação das emissoras é o Ibope. E então as pessoas assistem e dão muito Ibope a programas de auditório com crianças, seja criança usada como cenário, ou seja criança brincando com merchandising. Por exemplo, a criança tem uma gincana, ela tem que ganhar um prêmio e passar por um tubo. Aquele tubo é uma lata de refrigerante com a marca. Você está entendendo? Então, isso é uma manipulação que a televisão adota indiscriminadamente, ou pior agora, com uma linguagem que não é mais infantil, já se permite dizer tudo, qualquer coisa, quase palavrão, ou pouca roupa, as mulheres podem dançar da maneira que quiserem, ou agir em frente às crianças de qualquer forma. Enfim, não há mais nenhum tipo de limite para uma audiência que está em formação, que está com a sua percepção do que é ético, do que é comportamento familiar, social, está entendendo? Então, por exemplo, se você estimular a violência num programa infantil, o garoto vai se comportar de uma forma violenta, ou ele vai, ele não vai ter nenhum freio para se policiar de agir de uma maneira não violenta. Essa é uma tecla que eu bato meio sozinho, porque eu vejo muito na Globo, nas outras emissoras, pessoas influentes, formadoras de opinião, dizer que a violência na televisão não estimula a violência. E eu acho que todo excesso de violência estimula a cultura da violência e, o pior, a prática da violência. E impune, porque a pessoa pratica uma violência e não acontece nada. Além de você, outro desenhista muito importante no Brasil é o Maurício de Souza. Qual é a sua relação com o trabalho dele? Olha, eu gosto e admiro muito o Maurício, e tenho um comentário a fazer. O Maurício, ele é muito importante para o mercado de profissionais de desenhos, de personagens de consumo de massa, né? Personagens comerciais. Existem personagens de vanguarda, que serão sempre personagens de fanzine, de revistinhas. E o Maurício, ele provou que era possível superar as vendas, por exemplo, dos personagens da Disney, de ser, no Brasil, um criador brasileiro de grande sucesso. Então, essa é uma afirmação e uma consagração para o profissional brasileiro. Ele tem hoje uma quantidade de profissionais de animação e em todos os níveis, né, de coloristas, de finalizadores e de layout man, de todo tipo de profissional que atua na área de criação de personagens. Você acha que, enfim, seu trabalho foi recompensado? Ah, eu nunca vou me achar realizado, né? Eu não acho, não, ainda porque eu não tenho tudo que amo e amo tudo que tenho. Eu adoro o que está ao meu alcance, o que eu gosto, o que eu posso fazer. Mas o Brasil é uma máquina emperrada que a gente tem que fazer muita força para você ter recursos, sabe? Eu gostaria de atuar mais na parte de criação. Eu sei que eu sou melhor pensando, mas eu tenho que me envolver ainda, até por estar no Rio de Janeiro, essa é uma realidade. Se você está em São Paulo, você tem uma quantidade de profissionais e de equipes atuando que às vezes você nem precisa se envolver naquilo. Existe um mercado de trabalho em São Paulo, de profissionais. Agora eu estou falando de São Paulo, eu tenho oficinas de desenho lá, são 3. Então eu vou toda semana. E o Rio de Janeiro precisa acordar, precisa de uma injeção de economia, de dinheiro nesse estado aqui para valorizar e dar emprego às pessoas, para crescer, porque senão fica o dinheiro indo todo para São Paulo, para os outros estados, e a gente fica aqui na praia. Tá aí, então, a mensagem do Daniel. Foi muito bom, Daniel, bater um papo contigo, matar a saudade, né? Legal. E o Vida Vivida fica por aqui. Até o próximo. E ó,